Nothing more for you. Continuo aqui na Lua Morena, hoje é o dia de receber essa rapaziada aqui, já tem uma trajetória bacana na música popular brasileira, mais de 30 anos de sucesso. Jean e Giovanni, mais uma vez vocês aqui na Lua Morena em Cuiabá, né moçada? Mais uma vez aqui no Mato Grosso, a gente muito feliz por estar aqui mais uma vez no Lua Morena. Agradecer o Betinho, agradecer toda a direção por mais uma vez confiar no Jean e Giovanni e trazer a gente para cantar aqui. Um grande abraço, obrigado pelo carinho do pessoal do Mato Grosso, que sempre também nos recebe com muito braços abertos, assim, a gente fica muito feliz de poder estar aqui hoje. Jean e Giovanni já é uma dupla consagrada, né? Da música popular brasileira. Graças e não é fácil chegar no patamar que vocês chegaram, né? Muita gente no meio do caminho tropeça, para e vocês estão aí a todo esse tempo. Apesar de que teve um percalçozinho no meio do caminho, mas graças a Deus tá junto de novo. É verdade, na verdade, sim, é o que a gente sempre fala, né? Primeiro um abraço pra você, pessoal da Lua Morena também, obrigado pelo carinho, Valtinho, todos aí. Ó, fazer sucesso não é uma coisa difícil. Mais difícil é permanecer fazendo sucesso, né? Durante todo esse tempo de história e de carreira do Jean e Giovanni, entre indas e vindas de várias coisas que aconteceram na nossa vida, a principal dela é que a gente se ama, que a gente é irmão, né? Acima de qualquer coisa. Fora isso, a gente, eu acho que construiu uma história muito bonita no cenário da música sertaneja. E dividir o palco durante esse tempo todo, pra gente é muito importante, muito legal também. E o de hoje, com certeza, vai ser muito especial aqui. É verdade. É, grandes projetos estão... deve ter pela frente, estamos só começando o ano 2024, um ano de, já está começando meio difícil, muita coisa acontecendo, catástrofe ali, a política não anda bem, mas o importante é que vocês estão bem. Hoje eu tive uma noção do sertanejo realmente raiz, a volta do Vitor e Léo, e mesmo com aquela pé d'água que está caindo em São Paulo, casa cheia lá em São Paulo, na DVD, gravação DVD. É muito bom ver dois talentos como eles também juntos novamente. Com certeza soma muito para o nosso mercado sertanejo, são importantíssimos. Fico feliz, inclusive, fico feliz pelo nosso dia a dia. Todos os lugares que a gente tem ido, o pessoal tem comparecido também de forma bastante expressiva, a gente fica muito feliz mesmo. Significa que a gente está no caminho certo. Logo, logo a gente vai estar gravando o nosso DVD comemorando os 35 anos de carreira. A gente vai gravar um DVD muito especial. E também tem projetos no meio andando aí, que daqui a pouco vocês vão saber também, que é um projeto que a gente vai gravar as músicas do lado B do Jean e Giovanni. As músicas que não tocaram tanto, mas que são muito boas, e a gente quer relançar uma nova roupagem, novos arranjos para o pessoal poder conhecer elas. É isso aí, deixa a mensagem para a galera aí que está assistindo o programa. Todo estádio, mas o que eu falo isso aqui de pós-venda. É verdade. O evento tem um antes, durante e depois. Então nós já estamos fazendo um pós-venda. Sou Jean Giovanni, deixa a mensagem pra galera. Um abraço pra você, de verdade. Obrigado pelo carinho aí de todos vocês, sempre que tá aqui visitando o Jean Giovanni também. Um abraço a todos aqui de Cuiabá e toda a região. A gente ama a cidade e com certeza várias vezes a gente ainda vai vir aqui pra ver vocês e pra cantar pra vocês também. Um beijo no coração de todos. Sua mensagem, meu querido. Um abraço pra você, obrigado pela visita, tá bom? Saiba que sempre vai ser bem-vindo. Quando estiver na região, vem bater um papo com a gente pra gente contar as novidades. Um abraço e até a próxima. Jean e Giovanni marcando presença aqui na Lua Morena pra você. Vamos fechar com chave de ouro, com uma capelinha. Sucesso de Jean e Giovanni. O tempo passou e eu sofri calado. Não deu pra tirar ela do pensamento. Eu ia dizer que estava apaixonado. Recebi o convite do seu casamento. Um abraço. Eu não quero receber o convite do seu casamento. Só se for comigo, né, meu bem? Pra você. Tamo junto. Yeah.
nothing more for you.